No Omniverso, que no caso é o universo de Ben 10, existe vários Omnitrix, sendo um mais poderoso do que o outro. Mas e se eu falar pra vocês que existe um Omnitrix que foi proibido? O próprio Azimuth proibiu ele e não quer saber da existência dele. E é desse Omnitrix que eu vou em busca hoje. E o Omnitrix que eu quero fazer é esse daqui, galera. O Omnitrix Fantasma. Sim, esse Omnitrix, ele foi banido do mundo do Ben 10. E eu vou mostrar pra vocês o motivo dele ter sido banido. E pra fazer esse Omnitrix aqui, o Omnitrix Fantasma, eu preciso de várias areias da alma e também um Omnitrix normal, que é bem fácil de se fazer. Eu acho que, inclusive, galera, só vai ficar faltando um redstone pra eu estar fazendo esse Omnitrix. Eu vou aproveitar que aqui do lado da minha casa tem um portal do Nether. Eu já vou entrar aqui transformado no Rat, né? Até porque ele é irado. Vocês pegaram a piada? Vocês pegaram, né? Eu sei que sim, eu sei que sim. Tá, e eu já entrei aqui no Nether e eu vou tentar encontrar aquelas areias das almas, galera. Pô, eu acho que eu consigo encontrar rapidinho. Não com o Rat, é claro, né? Até porque eu tenho vários aliens aqui desse Omnitrix. E eu posso estar utilizando aqui o Arraia Jato, galera. Sim, porque voando com a Arraia Jato é muito mais fácil. Eu já encontrei essas areias. Então é só pegar 8, se eu não me engano, que é o suficiente pra eu estar conseguindo fazer aquele meu Omnitrix Fantasma. Perfeito. E agora pra voltar é muito rápido, galera. O voo da Arraia Jato, mano. Olha a velocidade desse voo, galera. É um voo muito bom. Sem eu nem usar os fogos de artifício, né? Porque se eu usar o boost do Arraia Jato, é mais roubado ainda. Mas aqui na minha mão já tem areias das almas, que é um dos itens que eu preciso pra fazer o Omnitrix. Eita. Saber o que é isso aqui? Então, ô Hidro, eu ia falar com você, né? É, agora eu ia falar com você. É. Porque, assim, a minha casa foi destruída. A minha casa era aqui, não era? Era. Então, e você me deu isso daqui que é um cativeiro, mano. Com todo respeito, velho. Não, eu fiz com todo o amor do mundo. Oh. Você não é meu amigo? Você não. Você não quer ficar com a casa que eu fiz pra você? Eu tô morando aqui por enquanto, assim. Ô Hidro, deixa eu te perguntar. Você deve saber se... Se você quiser, eu construo uma igual ali. Não precisa. Não precisa. É, aquele lugar onde as pessoas cuidam de animais, tipo, amigo, cobra, é o que? É viveiro? Zoológico? Bom, é o que tá aparecendo, aqueles lugares que criam animais, porque, mano, olha como tá minha privada, velho. É, mano, eu aconselho você começar a usar descarga. Se tivesse uma descarga, porque pra eu tomar banho, eu tenho que tomar banho numa poça que você deixou, não tem nenhum chuveiro. Nossa, você é folgado, hein? Tá, tá bom. Ô Hidro, então, ali vai ser aonde vai ser a minha casa, tanto que ela já tá aqui mais ou menos separando os blocos em construção. Tá vendo aqui o tratorzinho levando aqui os blocos aqui, segurando? Nossa, velho, não acredito que você fez um trator pra depois construir sua casa. Então, é que não foi eu que fiz o trator, né, mano? Ah, tá, é. Ele foi só os... apareceu aí, né? Não, foi os builders que eu contratei uma construtora pra fazer minha casa, mano. Ah, a construtora você aceita, né? Agora, quando eu faço uma casa pra você, você não quer. Cara, é porque vai ser uma mansão. Eu paguei 10 mil reais nessa casa, cara. Credo. Se sua casa ficar feia, eu vou explodir ela eu mesmo. Não, não. Tá atrapalhando a minha vista. Explode não. Mas assim, ô Hidro, a gente passou pelas dificuldades, né? Do Albido, você se lembra disso? Sim. E... nem me fala disso. Nem quero mais saber de Omnitrix do mal. Não quero saber de Omnitrix proibido. Eu vou ficar só nos Omnitrix do bem agora. É, eu ia falar pra você ficar mais forte e eu vou em busca de fazer um Omnitrix banido, cara, então. Mas tá, legal. Eu falo que eu não quero mais saber de Omnitrix proibido, você vai fazer um banido. Ah, eu quero, mano, eu quero, é legal. Então eu ia falar assim, se você ver eu sumido por aí, é porque eu estou em uma missão, cara, de fazer esse Omnitrix banido. Beleza, então, o pior vizinho de todos. Tá, então eu não vou perder tempo, galera, que eu quero estar fazendo aquele Omnitrix proibido. Eu vou virar aqui algum alien que seja rápido. Dessa vez eu não vou virar o Arraia Jato, não, galera. Eu vou virar aqui esse que eu esqueci o nome, Astro que dá gatilo. Eu não sei nem falar, mano. Mas ele também tem um voo rápido. Não é um voo tão rápido quanto o do Arraia Jato. Mas também pra vocês não ficar só vendo o Arraia Jato aqui no meu servidor de Ben 10, né, galera? Porque senão, toda ocasião eu vou querer me transformar no Arraia Jato, porque eu gosto muito dele. Tá, mas agora eu preciso encontrar algum lugar que tenha redstone, galera. E tem que ser algum lugar longe, porque essas dungeons aqui, tudo já foi explorado, galera. Tudo já foi explorado. Aqui não vai ter dragão, porque já foi derrotado o dragão. Aqui já tem um monte de diamante, porque já foi explorado. Então eu vou ter que ir pra algum lugar que seja um pouco longe e que tenha... esmeralda não, né? Que tenha redstone, né, galera? Algum lugar longe que eu consiga encontrar redstone. Mas só de eu estar voando desse jeito aqui, esse lugar longe acaba sendo um pouco rápido. Até porque eu encontrei aqui um negócio de panda jade. Cara, eu não quero derrotar o panda jade, sendo bem sincero, galera. Eu só quero ver se ele vai ter esmeralda. Esmeralda não, redstone. Mas ele não tinha, não. Mas eu encontrei um lugar que vai ter. Encontrei. Aqui na minha frente tem um acampamento de pillards. Aonde nascem muitos pillards que já estão querendo atirar em mim, né? Vocês estão vendo isso. E nesses acampamentos de pillard, galera, normalmente eu
consigo tá encontrando Headstone, cara. Então vou entrar aqui com friagem mesmo, porque, olha, o protetor da floresta tá derrotando eles, galera. Isso aí, protetor da floresta. Vai derrotando eles aí, enquanto eu vou tentando... Oh, maçã dourada. Enquanto... Nossa, eu tô apanhando bastante. Enquanto eu só vou tentando achar Headstone. Achei Headstone. É isso que eu queria. Tá, vamos sair fora daqui, vamos sair fora daqui. Já era, maluco. Rapaziada, o único problema é que eu acho que eu me perdi da minha casa, cara. Eu não estou encontrando mais a minha casa. E agora, galera? Como eu vou voltar, velho? Que isso? Finalmente consegui encontrar minha casa. Minha casa não, a vila. É porque isso aqui não pode nem ser chamado de casa. Mas desse jeito aqui, eu faço um relógio. Colocando as esmeraldas aqui embaixo, eu faço o Omnitrix. Eu vou estar mudando ele para esse daqui. E colocando em volta, galera, eu consigo estar fazendo aqui o Omnitrix Fantasma. Que no caso, rapaziada, é um Omnitrix proibido. E vocês devem estar se perguntando por que é um Omnitrix proibido. Todo mundo sabe que o Fantasmático foi o único alien que conseguiu escapar do Omnitrix. E pra quem é muito fã de Ben 10, sabe que ele é muito perigoso, tipo, mais perigoso que o Vilgax, porque apenas um dia solto, ele conseguiu dominar o planeta do Vilgax, e em alguns dias ele ia dominar o mundo inteiro, porque, tipo, os aliens do Omnitrix não são só a raça, é a raça no seu ápice de poder. Sim, galera, no seu poder total. E esse Omnitrix aqui, ele é tão forte. Por que ele é tão forte? Porque é o Omnitrix quando o Fantasmático controla o Ben. Tipo, ao invés do Ben conseguir derrotar o Fantasmático, e o Ben controlar o Fantasmático, esse Omnitrix é ao contrário. É o Fantasmático dominando o Ben. Então é algo que foi proibido, que o Azimuth não quer que aconteça isso. Não pode acontecer. Então eu preciso estar indo atrás do meu XP. Só que antes de tudo, né, vamos entrar aqui na minha basezinha de Omnitrix. Minha base tá ficando muito bonita, galera, e cada vez mais cheia, né? Até porque aqui tem uma parte de dentro onde tá os Omnitrix do Ben Prime, tá? Tanto que eu vou colocar aqui agora o Omnitrix definitivo. E na real ele nem fica aqui, galera. Ele tem que ficar aqui, ó. Porque esse último lugar vai ficar o Omnitrix do Ben 10.000. Aí vai ter todos os Omnitrix que o Ben Prime utilizou. Mas beleza, galera. Vamos sair então em busca do nosso primeiro XP. Até porque eu quero estar testando esse Omnitrix com coisas maiores. Com missões difíceis. Sim, missões muito difíceis. Mas pra pegar essas missões, eu tenho que ter pelo menos um de XP, meus amigos. Cara, eu não sei o que, que eu poderia derrotar pra conseguir esse um de XP. Eu tô pensando em ver se eu encontro uma caverna pra ver se tem creeper, zumbi, esqueleto, coisas assim do Minecraft pra estar encontrando. Porque, galera, essas galinhas aqui, elas são pacíficas, mas elas demoram muito pra dropar XP. Elas são XP bem ruim, mano. E ficar ali no mar derrotando peixe, esperar peixe nascer também, eu não tá legal. A não ser se eu for pro mar e encontrar, sei lá, um drowned, tá ligado? Ou tipo um XP aqui aleatório voando, pode ser uma boa? Dá uma ajudadinha? Tem até que bastante XP aqui voando aleatório, mas não encheu nada. E o mar real tá sem drowned, galera, ó. Quase não tem peixe e não tem drowned. Então talvez a chance de eu encontrar algum mob que me dê XP, galera, seja na caverna mesmo, tá ligado? Seja tipo assim, ó, entrando numa cavernona, mas mesmo assim nem aqui tá com mob, galera. Olha isso! Tá, rapaziada, bizarro, não tem mob. Tá, galera, ali eu tô vendo um bicho muito bizarro, velho. Esse bicho aqui tem espada. Ele tá com o olhinho vermelho. Espero que ele drope muito XP. E derrotei ele, perfeito. Será que ele me dropou? Opa! Um de XP, galera, perfeito. E com esse um de XP eu posso me transformar no Chama. E olha isso, galera, é tipo um Chama que foi controlado pelo Fantasmático. Ele é bem forte, ele é bem poderoso até. E ele tem, ele pode ficar invisível, né? Normal, que nem o Chama normal. Que nem o Fantasmático normal. E também tem os ataques de fogo do Chama, olha aqui, ó. Ó, ó os ataques de fogo aqui do Chama. Calma aí, tem um bicho. Um mutante! Caraca, ótimo, galera. Pra eu estar ganhando aqui XP, ótimo demais. Ótimo, ótimo, ótimo. Olha aqui o tanto de XP que eu vou ganhar só de derrotar esse mutante aqui. Calma aí que eu vou liberar outro alien. Só de ter derrotado os filhotinhos deles, galera. Liberei aqui talvez dois aliens, eu liberei. Caraca, eu quero estar testando esses outros dois aliens, mano. Não vou lutar na água com chama, não. Eu tenho aqui também o quatro braços fantasmático. Que irado. É, da hora, o quatro braços fantasmático. E o fantasmático, galera. Mano, eu vou estar usando o fantasmático, velho. Não tô nem aí. O Omnitrix é do fantasmático. Eu vou estar utilizando o fantasmático. Mano, quanto XP tá aqui, galera. E vamos em busca de derrotar esse mutante aqui. Vamos lá. Vamos, fantasmático. Buga minha visão, não. Buga minha visão, não. Mano, eu vou logo dar um susto nele aqui, ó. Toma, dei um susto nele, galera. Quando eu dou um susto nele aqui, ó. Beleza. Ele tá com os efeitos de fraqueza. Vamos lá. Eu liberei mais um alien por conta que o próprio Drownet derrotou os filhos dele. E derrubei aqui uma vez. Vamos estar arrumando essa minha espada. Não, não, ainda não. Vou arrumar a espada depois que eu derrotar esse bicho. Tá, galera, mas ele vai ser facilmente derrotado aqui usando o fantasmático, ainda mais se eu ficar assustando ele, que o meu dano aumenta. Agora eu posso estar arrumando aqui minha espada. Beleza, peguei a espada aqui nova. E eu vou derrubar ele aqui mais uma vez. Vamos lá. Caraca, eu vou quebrar. Caraca, galera, eu tô com fraqueza, mano. Minha espada vai quebrar e eu não vou derrotar esse bicho. Eu vou trocar de alien, então. Eu vou trocar de alien. Até porque eu liberei mais um. E o que eu liberei... Ah, mano. Eu virei o massa cinzenta fantasmático. Então é o massa branquinha? Massa branquenta? Não sei. Mas definitivamente
Infelizmente eu não vou ficar com ele. Vou ir de quatro braços mesmo, vamos lá. É, galera, com quatro braços eu vou derrotar ele aqui mais rápido. Já derrotei ele, como vocês viram. E eu consegui 11 de XP, mano. Tá, 11 de XP é uma quantidade favorável. Talvez seja até o suficiente pra eu ter liberado todos os aliens desse Omnitrix, né, galera? Talvez, talvez. Vamos tá utilizando aqui, ó. Liberei aqui XLR8. Nossa, esse aqui, ó, tá parecendo até do Carnitrix, galera. Bizarro, mano. Temos o... Olha, o insectoide. Ficou legal o insectoide, gostei. Também temos aqui o cipó selvagem. O Ultra T. Ó, até a nave do Ultra T, mano. Que da hora. Até a nave dele fica igual fantasmático. Da hora demais, galera. O besta. Ó, o besta aqui, bem legal. E o último que eu liberei foi o diamante, galera. Olha esse diamante, cara. Mas assim, esse não é o 100% do Omnitrix. Até porque tem esse alien aqui, galera. O bem fantasmático. Que é quando o fantasmático tem o 100% do controle do bem. Só que eu ainda não posso me transformar nesse daqui. Porque pra eu usar ele, galera, eu preciso chegar no 20 de XP. E falta 9. Mas como eu quero estar testando a força desse Omnitrix, eu já até sei aonde eu tenho que ir. E o desafio maior está bem aqui na minha frente. Sim, é o Ben 10 mil. Até porque o Ben 10 mil tem uma missão diária. Então quer dizer que todos os dias eu posso fazer uma missão passada pelo Ben 10 mil. Então é isso aí, meu parceiro. Qual é a missão de hoje, meu rei? Crazy, uns humanos relataram que uma hidra apareceu perto dos seus acampamentos. E isso está deixando o povo com muito medo. Poderia derrotar essa hidra, por favor? Com certeza, Ben 10 mil. Ali, a hidra tá atacando um acampamento, galera. E realmente, tem dois acampamentos. Tá, eu vou ajudar esses humanos, porque esses humanos aqui, eles me dão uma dor de cabeça, mas pode ser útil às vezes. Vamos lá, vamos lá. Nossa, ó a hidra aqui, velho. Toma, toma. Nossa, ela tá me atacando, galera. Beleza, hidra versus diamante. Olha ali o que ela tá fazendo, cara. Pô, mas os humanos tão derrotando a hidra aqui. Os humanos, cara, os humanos derrotou a hidra e eu ganhei o XP. Tamo junto, meus parceiros. Tamo junto, meus parceiros. Olha aí, ó, eles até troca comida por esmeralda, mano. Caraca, esses caras é muito gente boa, velho. Falando que às vezes você pode estar trocando com o humano, eu só não sei se eu invadir aqui, eles vão me atacar, né? Vamos ver. Espero que não, vamos lá. Trocar aqui com eles. É, galera, eu só não posso tentar roubar os baús deles, né? Tirando isso, eles não me atacam, não. Eles são bem tranquilos. E eu não derroto esses humanos porque eles sempre enchem o baú deles de itens. E eu... Depois eu mostro, galera. Depois eu mostro. Mas eu quero falar pra vocês que eu consegui chegar aqui nos 20 de XP. Ou seja, eu consigo me transformar no bem fantasma. Eu explodi, galera. Eu tô explodindo muita coisa. Caraca, o bem fantasma. Mas tem muito poder, velho. Meu Deus, olha isso, ele tem muito poder. Ele tem o poder de assustar, ele tem o poder aqui de explodir, tem de lançar fogo, lançar raio, atrair. Caraca, crescer! Nossa, ele tem o poder de crescer. Mas não, eu gosto de ficar assim mesmo, normalzinho. Cadê? Aê, normalzinho, galera. Ele é muito forte, mano. Esse bem fantasma aqui, galera, ele tem a mesma força do que vários Alien X, mano. Então, tipo, ele é tão poderoso quanto um Alien X. Ó, o porquê eu falei que eu não queria atacar esses humanos, né, mano? Atacar não, né? Mas, ó, eu vou abrir aqui o baú dos humanos, galera, só pra vocês verem, tá? Olha o baú aí, ó. Olha lá, agora todos eles vão me atacar, ó. Ê, galera, só que eu não vou brigar com os humanos, porque foi o que eu falei. Eles sempre enchem esses baús aí pra mim. Então acaba não valendo a pena eu lutar contra os humanos. Vale a pena eu testar o poder desse fantasmático contra outro mob. Só que assim, né, galera? Eu acabei de derrotar uma hidra, mano. Eu quero ver qual mob iria dar trabalho aqui pra esse monstro. E eu acho que eu acabei de encontrar aqui um lugar. Isso aqui é um dragão? É um dragão! Caraca, é um dragão! Olha esse dragão aqui, eu acho que eu vou dar só um tapa nele, galera. Vamos ver. Eu tô errando tapa, cadê? Um tapa? Ele aguentou um tapa, galera. Olha lá, ele aguentou um tapa. Dois tapas, ele levantou. Cara, derrotei. Três tapas. Nossa, três tapas, galera. Três tapas eu derrotei esse dragão aqui. Será que eu consigo domar ele? Não, eu acho que eu não vou conseguir domar ele, galera. Ah, seria legal se eu conseguisse domar esse dragão. Fiquei magoado agora. Pô, mas vocês viram, né? Três tapas eu derrotei esse dragão e não tirou nada de vida meu. Pra vocês verem a força desse relógio. Cara, eu vou ali na frente pra vocês presenciar a força mais uma vez desse fantasmático. Acho que aqui na frente tem uns monstros legais pra gente enfrentar. Ah, não, galera. Eu confundi. É uma vila NPC. Achando que ia ter monstro aqui, meu Deus. E aqui na minha frente, galera, eu estou vendo aqui um bioma corrompido aonde provavelmente deve ter algum monstro, né? Até porque tem uma estrutura aqui bem grande e tem monstro, galera. Tem alguns monstros aqui nesse bioma corrompido. Coisa boa. Vamos lá, vai. Bem fantasma. Já tira aqui rápido esse poder. Cara, eu vou limpar isso daqui pra não ser um perigo, né? Mas beleza. Peguei aqui a minha espadinha e aqui tem esse esqueletão, né, mano? Esse esqueletão aqui, ele me dá meio coração de dano. E se eu dar um tapa nele, será que eu derroto ele com um tapa? Vamos ver. Um tapa, dois tapas, três tapas, galera. Três tapas eu derroto esse esqueleto, que é bem forte, que fica fazendo essas mágicas que nasce esqueleto. Meu Deus do céu, fica nascendo esse esqueleto aqui invisível. E aqui nasceu outra estrutura aqui, galera, que é uma estrutura mais divertida, né? A estrutura de um colossal. E eu gosto que ele quebra, porque normalmente lá embaixo tem mutante. Calma aí, deixa eu me destransformar. Eita, ele tá vindo, galera. Bem... Ui, eu explodi tudo. Vamos lá, vamos ver quantos tapas eu derroto esse colossal. Ele é forte, tá, galera? Dois, três, quatro... Quatro tapas, galera. Quatro tapas eu derroto o colossal, mano.
Ai, é muito forte. Será que aqui eu consigo encontrar algum mutante? Vou sair destruindo aqui tudo, galera. Vai que, né? Normalmente aqui sempre tem mutante, mas eu acho que dessa vez não vai ter mutante, não. É, não teve mutante, não, né, galera? Mutante aqui, coitado dele, ia sofrer na minha mão, ia solar ele. Mas, galera, aqui na frente tem um mutante, cara. E ele tá lutando ali contra esse cachorro. Meu Deus, já cheguei explodindo sem querer. Vamos lá, um tapa no cachorro. Vamos lá, mutante. Um tapa. Nossa, dois tapas derruba o mutante, galera. Esse alien é muito poderoso, cara. Muito, muito, muito forte. Ai, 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 se eu enfrentasse o Albido utilizando esse alien aqui, mano, o Albido nem ia clicar, galera. Olha isso, dois tapas e derruba o mutante, mano. E o mutante do bioma corrompido ainda, tá? Que me deixa aqui com veneno. Não é um mutante zumbi normal, não. Olha lá, um, e vai tomar aqui, dali. Calma aí que agora ele tá com a resistência bugada. Mas tomou, galera, tomou. E eu ganhei muito XP, muita comida. Meu Deus do céu, deixa eu me transformar aqui. E muita coisa, nossa, cai no fogo, galera. Cai no fogo. Mas descobrimos uma coisa, esse relógio aqui, além de ser proibido, é muito forte. E eu gostei muito desse relógio. Bom, o próximo relógio que eu vou fazer, vocês vão ter que comentar. O Omnitrix, se tiver mais comentários, vai ser o próximo que eu vou fazer.